super promoção de fim de mês do La Center para você pagar em março com os preços de fevereiro em todas as lojas. Aqui você vai encontrar tudo para equipar sua casa inteira. Material de construção para você que está construindo. Tem móveis de todos os estilos, desde o mais clássico até o mais moderno. Para você enfeitar sua casa, tem tapetes lindíssimos, enfeites maravilhosos e tudo na maior comodidade. São 3 andares, 3 pisos para você encontrar de tudo. Tem estacionamento para mais de 16 mil carros. É muita mordomia para você comprar. Tem área de alimentação com restaurantes, lanchonetes. Tem área de lazer com 2 cinemas. Quer dizer, você vem para cá, além de comprar, você faz a festa no La Center, que é um lugar super gostoso. Eu vou começar mostrando ofertas para você ter ideia de que você vai encontrar aqui amanhã nessa super promoção de fim de mês. Para a gente começar, tem essa mesa com 6 cadeiras, tampo de vidro bisotado em cristal incolor. O preço, 2 vezes de 6.385.000 cruzeiros nessa super promoção do La Center. É para aproveitar, mas só amanhã, hein? Tem mais uma oferta se você está procurando um sofá de 3, 2 lugares. Tem esse em Gobelém com aplique em madeira. 3 pagamentos de 4.100.000 cruzeiros. Agora, se você está esperando o neném e está querendo comprar um becinho, tem essa opção aqui, ó. Essa opção é um berço com colchão, padrão mogno, 2.500.000 à vista aqui no La Center, que você também encontra. Agora, uma sala Milano, sala de jantar com mesa de 1,50 por 90, vem 6 cadeiras, o buffet com 3 portas, 2 pagamentos de 6.570.000 cruzeiros. Agora, para encerrar, tem uma mesa de telefone ou cabeceira, se você quiser colocar no seu quarto. Ela é em mogno, tem gaveta e detalhe em dourado. 3 pagamentos de 848.000 cruzeiros. São essas ofertas que você encontra, tem muito mais. Eu volto daqui a pouquinho mostrando mais, tá? Mas amanhã, só das 10 até as 18 horas. Tem que vir amanhã para comprar com preço de fevereiro e pagar no primeiro dia de março. Fica na Marginal do Tietê, ao lado do Center Norte. Mas eu volto daqui a pouco, mais ofertas do La Center para você no Shop Tour.